Então tá, temos aqui no Araxá, na máquina do Rony. O vendedor é o Newton Antunes, que é o irmão do Nilson Antunes, né? Ele tava carregando lá, aqui na lata, tava carregando. É sem destino, aí também, aqui também é o mesmo. É do mesmo jeito de trabalhar com o irmão dele, né? Com o Nilson Antunes, né? Sem destino, ele não sabe pra onde vai. Eu não sei também, nem ele também não fica nem pedindo, não sabe, né? Carrega depois que. Aqui agora carregando. Aí acabamos de dar a partida, hein? Caindo o nosso charinho. Tá, já estamos terminando aí. Tá aí encostado o pai também? O pai tá aí encostado. Eu já tô lá dentro. Cara, o pai vai. Vai cagar um sapo antes, olha. Que é, vamos terminar já. A tarde, já. Encostar. Encostar pra frente aí, pá. Eu já enlonava lá, liga lá já o caminhão. Então tá, estamos terminando de lonar e vamos ir. Vamos acelerar daqui a pouco. Estamos aqui com os guri que puxa a roça aqui do Araxá. Ó. Como é que é teu nome, hein, Vitor? Marcone. Marcone aqui do Araxá, aqui, tá? Prisão que eles puxam da roça aqui, os bag aí. E o teu nome, como é que é, Vadão? Marcos. É o Marcos. Aqui do Araxá. Aqui do Araxá, aqui o Marcos aí. Eles que daí puxam da roça, vem pra cá, daí lava, né, a batata pra nós carregar. E aqui o teu nome, como é que é, Vitor? Fabrício. É o Fabrício aqui do Araxá, aqui, ó. Só mostrar aqui, ó. Aqui não tem, aqui tem carregar de bag, ó. Como vocês já sabem, eles vêm aqui com, aqui, ó, com os caminhões carregados de bag, ó. Os guris, né? Ó, aqui tem dois já pra ir pra lavar. Ó. Tem dois, eles vêm carregados de bag já pra. Ah, tem hora que me dispara meu coração. Eu comi muito pão agora, e tava comendo os pão agora e tomei muito café até hora. Ligeiro. E daí eles vêm da roça e daí lavam. Não, largo lá, daí pra nós lavar pra nós ir, né? Daí pra nós arrochar aqui, ó. 16h20 lá de São Gotardo, ó. São Gotardo. Então tá, já estamos saindo aqui já. Aqui é o caminhão do Branco lá de São Gotardo, 16h20. Lá do pai tá carregando. Lá o do Calzinho tá aí aqui. Ó pai, eu vou lá então. Não deu, se cuida aí, tá? Não velho. Aqui eu dou meu irmão. Serrotinho. Serrotinho aqui, ó. Calzinho, lá de Canoinhas, vocês já sabem, já acompanharam nos vídeos do Ategão, né? Tá avançado, vamos arrochar, já é 6 horas. É 12 horas que eles dão o horáriozinho daqui pra lá, né? É que a vez chega pelo menos até umas 5 horas da manhã lá, né? Daí vamos indo, vamos arrochando. Tudo de bom, falou. E ó, Zada, já deu uma nota particular pra mim agora. Aí tinha se falado que ia ser Nordeste, mas é Rio de Janeiro. Vou arrochar pro Rio de Janeiro aí, cor e cacete, tudo de bom. Tá no teu coração aí, Pantil. Tá no teu coração aí o que tu quer fazer. Pode denunciar pra guarda, pode fazer o que tu quiser, tá bom, meu querido? Denunciar pra guarda o quê, mano? Ah, não, tô te falando, pode fazer o que tu quiser, tá bom, Tubarão? Eu não te fiz nada, eu não te cortei, eu sei que tu tá nesse bicudo azul aí. Eu não te fiz nada não, Tubarão. Ai, ai, tô enganado aí. Valeu, tá bom, meu querido? Mas que Deus, Nossa Senhora, abençoe muito amigo aí, tá bom? Que Deus, Nossa Senhora, abençoe muito amigo aí, tá bom, meu querido? E eu não preciso dar de bom, não. Acho que tá muito enganado com a pessoa aí, Pantil. Tá bom, tá com Deus, hein? Pantil, meu querido, tá bom? Vai com Deus, Nossa Senhora, vai dar chegada pro amigo aí, tá? Que Deus, Nossa Senhora, precisa abençoe o amigo aí. Um bom final de semana pra tu e o de família. Não sei se vai passar por casa, não, tá? Falemos decorrer o calendário, tá bom, meu querido? Falou, você também, Edivaldo. Por isso, colocou meu lanceiro com a cabeça minha, ó. Meu Deus, cada um.
meu querido, é o mesmo caminhão. Obrigado por ter dado lado aí, viu? Então, Lanciar, Aparecida, abençoe meu amigo aí, tá? Vai estar chegado aí no que liga aí. Bom final de semana pra tudo e pra família aí, tá bom? Do B3 aí. Tá bom, meu querido? Deus te abençoe aí, tudo de bom? Vocês não estão entendendo, gente, aqui, ó. Eu não tinha vindo com a minha carreta ainda aqui no Triângulo Mineiro, sabe? Só agora que eu tô filmando um pouquinho pra vocês verem o... Não, todo mundo tá aí, ó. Todo mundo aí só quer me denunciar pros guardas. Pô, vocês não estão entendendo, gente. Meu Deus do céu. Nossa, é disso aí piar, ó, que os motoristas falaram pra mim lá. É disso aí piar. Pega o dinheiro final. Ah! É onde a 620 azul aqui na frente, ó. Mais outros pitrezeiros aí que tá me desossando, né? Esse aí mandou tomar no meu cu que eu tenho que fuder. Daí ele falou assim, ó. Aqui na roda 262 é só pros ninjas, né? Aí, que ninja, né, louco? Ninja da época dos tartarugas, ninja nos desenhos, meu patrão. Motorista é tudo igual, não tem o melhor, hein? O bom, o ruim, né? Ele falou, é, tu quer mídiazinha? Que mídia, louco? Só porque eu fiz esse canal no YouTube. Pô, aqui tu vai se fuder. Nossa, o que ele falou? Você não... não, a velhinha não conseguiu ligeiro botar pra gravar. Eu vou amassar o caminhão do cara agora aqui, ó. Porque tu vai se fuder, tu vai abaixar essa bosta tua. Nossa, a ruindade do cara. Mas eu tenho Deus da Senhora Aparecida comigo aqui, ó, meu patrão. Eu não quero o mal dele, entendeu? O cara falou que tu vai se fuder, ele falou, aqui tu vai abaixar. Daí vocês viram, não, denuncia, fala o que tu quer. Vou mostrar o caminhão agora. Eu paguei o pedágio, né, daí ele passou, né. Eu parei no pedágio, pagar o pedágio, né. Daí ele passou, vou mostrar. O meu radinho, eu sei quantinho, quando o cara tá longe ou perto, né? Eu não sabia que eu podei ele, daí ele ficou com... Não, eu fui pra tentar podar ele, e daí ele deu uma esticada, não deixou eu podar, tinha uns bitrem na frente, né? Daí de uma embaladinha no Titanic, de uma podada bonita, daí ele fica com raiva, né? Mas não adianta, cara, entendeu? Eu vou mostrar o caminhão pra vocês aí, ó. Mostra ela, velho. Vou chegar na traseira dele aí, ó. Vou mostrar o caminhão pra vocês. Esse cara aqui, ó, ele é de Minas, ó. Ele é tá carregado com farinha, com certeza. É uma carga igual farinha. Tem que cuidar pra ele não frear na minha frente. Aí já deu pra vocês verem, né? É um 1620 azul, ó, galera. É um... Olha aí, olha. Acha da Bahia esse louco aí? Não, é de Minas. É de Minas, não é da Bahia, não. É de Minas. Nossa! Aí tá bom, deixa eu falar um pouquinho mais aqui. Tá bom, grisada. Né? Tá, ao critério dele, né? Vai fazer o quê? Não falei pra ele, não, Batão. Faz o que tu quer da tua vida, quer me denunciar, não quer? Eu não tô nem aí lá, meu Deus. Nossa, cara, e os pitrezeiros ali na frente, cagar de milho aí. Ah, tá louco. Que tem a ver um caminhão, louco? Os caras não se podem na cabeça isso aí, né? Só que eles só vão ver eu baixo o dia que eu morrer. O dia que Deus, a senhora precisa me tirar, eu não tô nem aí de pagar a multa. Eu trabalho dia e noite, eu pago o que for. É 1620 aí, ó. Ai, eu não guardo, ai, eu vou denunciar tudo. Tenta passar 1620 aí. Ele ficou com raiva antes, cara. Ele é que me trazer na frente, não deixa o cara podar, ó. Ele passa na frente só pra não podar aí. Eles já estão ligando lá pro guarda. Agora vai ser só uma pena aí. É esse cara aí, ó. E esse é o outro pitrezeiro, ó. Não, pode ir em pé, pô. Grupo Capitão Minha. Grupo Avance na Velocidade.
Recebi o Santo Pacheco aí. Segundo TTL. Boa noite. É, pega a rapaz e faz o outro trabalho aí, viu, turma? Bota, tá ficando a noite leve, passa a reforma aí, viu? Bora, Chico, eu tô ligado. Pedi informação de catatau ali, né, que tá nos grupos aqui de BH, que já vai saber se o guarda tá lá ou não, né? Vai dando ou não, vou ter que enfrentar aí, pois Chico, tubarão de ouro. Olha, dinheiro tá indo pra longe. Barrião que liga, caba! Ah, Bonitiva! Ah, mas não tem mais nada aí nas cabeceiras de ponte, né, cara? Meu Deus do céu, né? Os caras vão cair fora pra ela, né, cara? Vai aonde, né? Bonitiva, que é ruim, viu? Sai pra Belo Horizonte? Bonitiva! Ah, Bonitiva, só hoje, então. Ah, que tá indo, mas tá tudo certo, lá da vida. É, eu vou ter que largar da sorte ali, né? Padrão, não tem o que fazer, né? Já tô meio atrasado aí, não tem o que fazer, pois eu. Ô, Letinho, é, eu peguei reportar no rádio, velho. Quem reportou pra mim por fora do ponto, viu? Aí, eu fui, cheguei, o ponto tava lá, vai vendo. Ah, pois eu tô ligado, já me falaram que eles estão reportando. Já me falaram isso aí, pois eu. Ah, é complicado, né, velho? Complicado, tá feio de Canadá, né? Ah, eu saí 5 horas ali do Araxá, cheguei na polícia e ali tudo dentro da pista, né? Já me toquei naquele posto na frente ali, 6:30 já, né? E uma hora e meia lá parado, viu? Ô, Letinho, você tá doido. Aí é a boca, né, porra, você tá doido. Ah, você daí, vindo pra cá, daí, passei uns guardas, passei uns caminhão aí, esse... Já falando que ia me denunciar na polícia de Campos Altos ali, daí eu falei, ah, cara, fica no coração de vocês, né? Fica, nossa, cabeceira, fica no coração de vocês, eu falei pra eles, eu não fiz nada pra vocês, cara. Vocês querem denunciar, que denuncia, mas eu... É, não, é, é Deus pro meu, velho, você tá doido. É, complicado, a porra te ama, a gente ama, mas não vai te esconder, mano. Vamos que vamos, né? A gente tá dando as alturas aí também, né? Eu tô com longe pra morar aí, tubarão de ouro. Bonitinho, ó. É, mas os caras não deixam a gente trabalhar não, velho. É direto, é amolação. Você tá doido. Tá bom. Pode tio, é desse modelo, né? É desse modelo. Então tá, atravessando o Belo Horizonte já. Belo Horizonte. Já são... 10 pra meia-noite, ah, graças a Deus tá aqui, graças a Deus, Nossa Senhorinha, tudo... Graças a Deus, Nossa Senhorinha, tudo na... Tudo chique pra organizá-lo já. Eu queria mandar um abraço, que eu conversei no rádio agora. Eu quero mandar um abraço pro... Pro Zóio, lá de São Gotardo, Minas Gerais, né? Rio Mineiro. Queria mandar um abraço para todo mundo lá de São Gotardo, né? Para todos os inscritos lá e para todos os caminhoneiros lá. Todos os caminhoneiros, toda a galera que tinha batado também, né? Lá de São Gotardo lá, tá bom? Um abraço pro Diego, meu irmão do Branco. O Diego tem mais 1634, que é tinha dois eixos. O Branco tem aquele 1620 vermelho que vocês vão ver no vídeo, tá bom? E o Zóio, eu conversei no rádio agora com o Zóio. Nós trabalha no 1620 azul. Bonito pra caralho, 1620. Zóio lá de São Gotardo, tá bom, Zado? Vamos atravessar Belo Horizonte, vamos acelerando. Acelerando. Tá nem quem? Fé em Deus, vai dar tudo certo, né? Bastante movimento aqui, perdi. Perdi meia hora. Bom dia, hoje vai fazer carga, né, menino? Fez meia hora de baixo, hein? Ah, mas eu arquei ruim, até agora tava bom, rapaz. A viagem passada eu fui com 11, tava bom, a carguinha bem balanceadinha, mas hoje errou bonito. E o Bodinho, por isso que o Bodinho. Galera da Santaninha, hein? Falou, Bolinha. Toda a galera com certeza curtindo só as melhores, Miguel.
fazendo parte dessa edição especial final de ano, hein? 2018, hein? Alô, pacote. Galera da fibra. Floresta aí, galera do Belém, segundo Floresta. Quero que eu mostre uma carga de novo, tá aí. Novos Walk Shy West. Um abraço Peteca também aí, migão. Vamos faz a linha, confere se chegou. Segura, Peteca. Vamos do FH São Cordões. É o Carnaúba. De Wagner, o próprio original. E o Longarina, segundo Longarina. Diz que o Longarina tá mais solto que o arroz da Tio Jorge, hein? O solteirão da Chiguara. Como diz o Longarina ali. Vai, Júnior, o Júnior. O grande já cuidar ali, falou Gansim com o Zentão, hein? O Budok. Galera fazendo parte da seleção aí. Especial final de ano 2018, Miguel. É mais um diretamente do KM 514. Para todo o Brasil. Hoje estou aí, 13 de dezembro de 2018, fazendo o seleção. É moída, hein? Quebra, gente. Enquanto isso, dá mais duas estrelinhas pro planeta. Para galera curtindo o CDZ. Lá vem mais uma. Aí, legal. No CDzão aí, especial final de ano 2018. Sim, meu povo. Mais ou menos assim, hein? Um abraço, Barba aí, o Tiquinho, toda a família GDA, hein, legal. Emotion TV. Vai, a pessoa do Dario Strange. Dime Strange versão remix, então, DJ.
segundo Estofaria Catarinense. Até entendi. KM52 é o movimento imigral. São José do Rio Preto é acendidão, hein? Estofaria Catarinense, a mais badalada do Brasil. E o neguinho NH tá por aí? Segundo neguinho NH. O dentista firme toda a rapaziada, hein? E o Chico, o mais novo funcionário do André, hein? Estofaria Catarinense, KM52. São José do Rio Preto. E o neguinho NH? Pois é, turma. Tem uma coisinha pra falar com os senhores. No caos. Galinha que acompanha a pato morre afogada. Porque a galinha não sabe. Pois é, 5 e pouco da manhã aí já. Já pega tudo trancado aí. Chegando aqui no Rio de Janeiro, aqui antes de pegar a Avenida da Brasil, aqui. Na 040, indo tudo parado. Ah, faz parte, né? Graças a Deus, a serinha daqui deu tudo certo. Esse cabelo da serinha deu tudo certo, dentro do Ceasa agora. Graças a Deus, a senhorinha, mais uma. Graças a Deus, a senhorinha que é grande. Nossa, também é um buracão, isso também tá louco. Ai, caralho. Senhora. Essa seada também não se fala. Ai, graças a Deus, na senhorinha, mais uma, Deus, na senhorinha, abençoa a gente. Então tá, né, já tem um vazio aqui. Tô vazio já desde cedo, tô aqui na Trevo Alimentos, aqui no Rio de Janeiro, sabe, do Rio de Janeiro. Tô aqui, os guri bem gente boa aqui, ó. Então aqui, como é que aí, é o nome, rapaziada? Vigé? Tranquilão, fechamento puro, Trevo X. Aí, gente boa, gurizão, trabalha aqui no Trevo X, aqui, ó. Aí, João, canudão. Valeu, aqui, galera. Ceasa Rio de Janeiro, Trevo X na área. É, Vega, box. O cabeludo aí. É, box bom de vir aqui, da manhã cedinho já tava vazio, já era o quê? Umas 7 horas, né? Mas é um cedo, acabou é, cedo, velho. 7 horas já tava e vazio. É, valeu, okay, rapaziada. Um abraço aí, ó. Gente boa aí. Vou dar um abraço aqui pro Felizão, né? Só de agradecer aqui, ó. Valeu, irmão. Bom pra boa mim também. Bom aí pra mim, pra galera aqui também. Pago tudo em dinheirinho também, um frete, que bom. É, o Zap, Deus cruzão aí, tudo de bom. Então tá, deu tá tudo certo, a gente carreguemos no rio aí em busca do Araxá novamente, graças a Deus, nossa senhorinha. Tô pra cá, passando aqui de fora, mas já madrugadão, já meia-noite já. Eu falei com o Léo agora no PX aí, o Léo lá de Vitória da Conquista, ele trabalha com o Iveco Amarelo. Tá bom, Léo? Um abraço pra tu aí. Eu vou mandar um alô pra ele, falei agora no PX, Léo de Vitória da Conquista, trabalha no Iveco Amarelo. Com Deus cozinha aí, tudo de bom? Aí, ó, deixa eu avisar, eu não, aqui eu não faço as cargas tão traseiras, sabe, aqui, porque daí, ó, aqui do Triângulo Mineiro, né, o carro só, a maioria das vezes sai tarde, que nem pro Rio de Janeiro, né, e daí, ó, bastante pista simples e bastante curva e coisa, tem que fazer mais pareiona na carga aí pra ficar melhor pra curvar, né? Porque o carro sai meio atrasadão aí, daí as cargas
parelha fica melhor pra curvar, né? Porque as cargas muito traseiras, né? A minha cantina tem que ser traseira, digamos, né? Mas que eu digo pra ficar melhor pra curvar, pra ficar melhor pra curvar, tem que ser pareia, né? E daí aqui no Triângulo Mineiro, meio atrasadão os horários aí, né? E daí não dá pra mudar tanto, não dá pra ficar se enrolar, quer dizer, tanto, né? Eu vim lá, se consegue ter uma chaminha. Tá tudo certo, não, descarregar domingo. Tá bom? Deus que usar, tudo bom. E aí, gurizada, tudo certo? Estamos aqui ó, com mais um inscrito aí do canal. Paulo Henrique, né, Paulo Henrique? Nós estamos aqui no Ressaquinha, aqui na 040 aqui. Aqui dá uns 200, não, dá uns 160 aqui até BH, né? Daqui até BH dá 135. É. 135. Eu sempre, antigamente, quando nós puxava do Triângulo Mineiro, eu sempre parava aqui na volta, sempre, como hoje, né? Agora acho que é uma e pouco da manhã, não, 3 horas da manhã. Agora já é 3. É, 3 horas da manhã. Eu sempre parava aqui pra comer um caldinho que eles faz caldinho de feijão, daí faz caldinho de sopinha que eu falo, sabe? Daí vem uns negocinhos assim, é canjiquinha. Arrumada, né? Aí eu parei aqui, daí o Paulo Henrique daí parou também aqui, daí pagou a canjiquinha pra mim. Esse legal, cabelo aí, esse aqui é o cara, viu? Esse aqui tem que tirar o chapéu. E esse cara aqui é guerreiro, trabalhador, entendeu? O cara corre atrás. A gente fica assim, e a hora que eu ouvi, eu falei, caramba, vou ter que parar aqui, vou ter que trocar ideia com ele. Esse cara que corre atrás, ele faz com amor, que ele gosta disso aqui, velho. E a turma às vezes critica, fala mal, xinga. Ah, o cara é isso, o cara é aquilo, mas não vê o que o cara tá passando. O cara fica aí até 4 horas da manhã, o cara engole noite, o cara tá fora de casa, longe da família, que é o mais, assim, o mais importante de deixar bem ressaltado, que ele tá longe da família, não vai em casa. O cara tá aqui, ó, fazendo o que gosta, trabalhando. Isso aí, cara, é de tirar o chapéu, que Deus nos abençoe, Aparecida, entendeu? Da saúde, só isso aí, nós vamos encontrar mais nessa 040, aí você pode ter certeza, nós vamos tomar mais caldo aí durante muito tempo. E obrigado por ter pagado a caldinha pra mim. Aí deixa eu falar, quero mandar um abraço pro teu pai lá também, como é que é o nome do teu pai? Paulo. Paulo Henrique ou Paulo? Que Deus abençoe aí, Paulo, tá bom? Muita saúde, uma coisa. Querido, Kené. Tá bom, Kené? Deus nos abençoe, filhão aqui, gente boa, fortão, guria, bem, bombadão, guria. Galchão gosta de homem reforçado assim, ó. Tá bom então, Guzaco. Deus com os tudo de bom. Ô, daí eu queria mandar um abraço também pro Diego Clemente. De Conselheiro Lafayette, aqui de Minas, pertinho de BH aqui. Ele trabalha numa 1634, chapéu virado, puxa minério aqui em BH. Tá bom, Diego Clemente aí, de Conselheiro Lafayette aí. Nós falamos no rádio agora também, aqui chegando em BH. Tá bom, Diego Clemente aí, do tal do Conselheiro Lafayette aí. Obrigado, viu? Tá inscrito no canal aí, com Deus, com os anjos aí, tudo de bom.